Aí, gente, bem-vindo ao canal do Rian. O desafio de hoje, Rian vai comer banana, farinha com açúcar. Esse é o desafio. E aí, Rian? E aí? Você quer nhanha? Pera aí. Papai vai colocar açúcar. Farinha. Ó, gente, vocês veem, ó, que não é mentira minha, tá escrito farinha. Mistura, né, Rian? Tudo picadinho. Mais um pouco. Ah, moleque, come aí, moleque. Come pro papai ver. Orgulho do papai. É, isso aí. Deixa eu pegar aqui as coisas, gente. Fazer uma limpezinha básica. Nossa, mas come de tudo mesmo, hein? Espera aí, deixa eu partir aqui. Deixa eu partir pra você ficar meio pior. Não é pra partir, não, é? É quer comer inteira? Então come inteira. Come. Come pro papai ver. Esse é moleque. Eita, que gostoso, hein? Então, gente, se inscreva no canal do Rian e aproveita e dá um like. É nóis, esse é o desafio.